doutora Júlia. Ela vai matar a doutora Júlia! Nossa, ela tem poder. Não faz isso, Tati. Calma, Tatiana, calma. Eu preciso de amor pra curar, não de ódio. Pelos poderes do amor, peço que todo mundo nessa sala só pense em coisas boas. Só em coisas boas. Olha, eu tô sentindo, viu, uma coisa boa, viu? Algo bom aqui dentro. Energia do bem. A mesma energia que mudou a sala quando a gente formou a Liga do Bem. Liga do Bem? Que isso? Olha, eu não sei o que é, mas eu quero fazer parte, viu? Eu percebo com a inteligência que o bem pode vencer o mal sempre. Que o bem é mais importante. Meninas, primeiro assim, as meninas dos olhos de águia. Você é a Tati? Eu mesma. Como é que você sabe meu nome? Sua amiguinha me falou que estava te procurando. Pena que não deu tempo para te encontrar. Por que ela tá congelada? Que frio é esse que tá fazendo aqui? Eu sou o dono do gelo e do frio. Como assim? Fui eu que a congelei. E vou congelar você também. Assim, uma faz companhia pra outra. Isso é que nós vamos ver. Que não quer trabalhar aqui nessa casa. Essa casa não é sua, do tio Giga. Você é muito debochada, menina. Eu cansei de você. Que isso? Que isso? Para com
menina. Para com isso agora! Eu te odeio.